está entrando no ar. Vivências com Jesus. Produção e apresentação, Yasmin Madeira. Olá, amigos. Quanta alegria estar aqui com vocês na nossa Rádio Rio de Janeiro, 1400 AM, a emissora da fraternidade. E a todas as webs que estão me transmitindo, o nosso carinho, o nosso abraço, a todos os que estão participando de mais uma vivência com Jesus. E hoje, para mim, é um programa muito especial, porque vocês sabem, eu estou na Espanha, e esse é o primeiro programa que nós fazemos aqui da Espanha. Por isso ele não está sendo ao vivo, ele está sendo gravado. Mas há poucas horas antes do nosso programa rolar aí no Brasil. E eu estou muito feliz, porque eu senti, assim que nós estávamos findando, ultimando os preparativos com os queridos irmãos da nossa querida Rádio Rio de Janeiro, eu senti presenças espirituais muito significativas. É interessante, meus irmãos, o quanto um programa envolve o plano espiritual quando nós realizamos ele com o objetivo do bem, de forma humilde, darmos a nossa sementinha, porque todos nós unidos formamos uma egrégora que se une à dos benfeitores espirituais. E essa egrégora, essa energia, vai ser muito importante, eu não tenho dúvidas, não obstante humilde, tem a sua importância, grande mesmo, para os companheiros daqui da Espanha. São milhares de anos com realidades sobrepostas, energias sobrepostas. Aqui eu estou em Saragoça, que antes mesmo da vinda do Cristo já era uma cidade antiga. Há aqui ruínas de períodos ancestrais. E nós percebemos energias desses períodos, principalmente dos mais violentos, ainda presentes. Então, quando nós oramos juntos, numa atitude de confiança, de resiliência e de profundo respeito à espiritualidade superior, certamente que abrimos, a partir do nosso coração, campos especiais. E hoje nós estaremos falando sobre o fundamental do fundamental, que é a presença de Deus em nós. E o que a doutrina espírita nos traz. Na realidade, meus irmãos, todas essas experiências de todos esses irmãos e nossas, em milhares de anos na conquista da autoconsciência, é para nós enxergarmos e nos percebermos filhos de Deus. E assim, integrarmos em todos os níveis do nosso ser a herança divina e sermos um com o Pai. Assim como Jesus nos vem ensinar. Então, quando nós escolhemos, ou melhor dizendo, né, fomos orientadas para exatamente iniciar aqui em Espanha, falando sobre essa questão de Deus e de Deus em nós, não foi por acaso. E aí, logo de manhã aqui, olha, nós estamos 5 horas a mais que no Rio de Janeiro, no Brasil. Então, é assim que acordei, percebi a existência de verdadeiros aparelhamentos, aparelhos do plano espiritual da nossa Rádio Rio de Janeiro e de instituições que eu desconheço aqui, do plano espiritual. Olha que coisa fantástica, para que este momento pudesse se desdobrar para muitos lugares. Aqui vocês já sabem as guerras que graçam, guerras surdas, guerras abertas, e nós certamente iremos vibrar muito pela paz, a paz no nosso Brasil,
A paz nas Américas, a paz na África, na Oceania, a paz na Austrália, a paz em toda a Europa, na Ásia. Nós estaremos vibrando pela paz no mundo e a paz em nossos corações, porque a luta pela paz no mundo começa em nós mesmos, né? E quanto mais nós nos integrarmos na confiança em Deus, na percepção de que há processos terapêuticos que muitas vezes são dolorosos, mas nessa busca nós estaremos nos abrindo psiquicamente, emocionalmente, energeticamente, biologicamente, todos os nossos corpos, todas as expressões do nosso ser, a expressão física, a expressão emocional, a expressão mental, a expressão energética e espiritual. Todas as nossas expressões estarão sendo iluminadas. Hoje nós vamos fazer uma vibração e uma visualização terapêutica ligada a essa questão de acendermos em nós a consciência de que estamos mergulhados em Deus e que Deus vive em nós, assim como nós vivemos nele. Vivemos na mente divina, o universo é mental e nós vivemos na mente de Deus. Vamos então iniciar o nosso programa com uma oração. Então, meus amigos, nesse momento tão significativo, nós vamos evocar a presença desses benfeitores espirituais para todos os lares que estão aqui, representados por vocês, seus lares, todos os seus amores, aqueles que por acaso se julgarem seus inimigos. Que todas as situações recebam igualmente as energias salutares, abrindo os caminhos, renovando os pensamentos, as atitudes, as emoções, iluminando as mentes, para que possamos a cada dia sermos mais, mais e mais verdadeiros caminhos do bem, através dos quais a espiritualidade superior possa agir no mundo. Graças a Deus que possamos ter momentos de profunda ligação e vibração com Jesus em mais um programa, mais uma vivência com Jesus. Bem, meus amores, nós agora vamos começar com uma parte muito significativa do Livro dos Espíritos que eu convido vocês a lerem. Logo a introdução. Lá na introdução, Kardec, com sua capacidade didática, ele coloca vários itens que fazem um verdadeiro resumo da doutrina dos espíritos. Então, ele começa dizendo assim, fazendo referência ao parágrafo anterior, no item 6, busquem lá a introdução, item 6. Do Livro dos Espíritos, e vocês vão se sentir muito bem, porque além da leitura, há uma energia em toda esta obra divina na Terra, que é o Livro dos Espíritos, que é o marco inicial da doutrina espírita. Então, ele diz assim: conforme notamos acima, os próprios seres que se comunicam se designam a si mesmos pelo nome de espíritos ou gênios, declarando alguns, pelo menos, terem pertencido a homens que viveram na Terra. Eles compõem o mundo espiritual, como nós constituímos um mundo corporal durante a vida terrena. Vamos resumir, ele fala assim, em poucas palavras, os pontos principais da doutrina que nos transmitiram, a fim de mais facilmente respondermos a certas objeções. Deus, ele começa tudo com Deus. E não é por acaso, meus irmãos, que ele começa tudo com Deus. Deus é eterno,
imutável, imaterial, único, onipotente, soberanamente justo e bom. É muito importante nós observarmos que logo no primeiro capítulo do Livro dos Espíritos e na primeira pergunta que Kardec faz aos espíritos, ele coloca Deus. Começa tudo com Deus, porque Deus é o Criador, a fonte verdadeira da vida. Então tudo começa por ele. É natural que uma obra que busque entender o universo e as leis que nele se manifestam, entender a nós mesmos, queira entender a forma pela qual fomos criados, que ainda é um mistério em realidade, mas o Livro dos Espíritos dá um passo muito significativo para a nossa compreensão. Ele próprio, Allan Kardec, fala, ele faz uma pergunta muito significativa, logo no começo, a pergunta 1. Ele próprio nos diz que nós não temos ainda condições de compreender tudo, então temos que ir aos poucos. E na pergunta 1 ele fala assim: que é Deus? Vejam bem, ele não pergunta quem é Deus. Porque se ele faz essa pergunta, quem é Deus? Ele, como pesquisador, que precisa estar destituído de um pensamento preconcebido, ele já coloca que Deus seria alguém. Não é mesmo? Se eu pergunto quem é Deus, eu já estou colocando que é alguém. Mas ele também não coloca o que é Deus, como se Deus fosse uma coisa. Ele simplesmente pergunta que é Deus. Observem essa nuance que é muito significativa, muito inteligente, própria do codificador. Que é Deus? E a resposta, uma resposta curtinha, mas que, se formos avaliar, analisar, levaremos meses só em cima dessa resposta. Deus é a inteligência suprema, a causa inicial de todas as coisas. Então, tudo o que existe vem desta inteligência máxima, que é Deus. Da onde tudo sai, ele é o grande todo, nele nós vivemos. Não existe nada apartado de Deus, além de Deus, porque tudo é obra sua e nele nós vivemos assim como ele vive em nós. Mas a linguagem divina é uma linguagem diferente da linguagem humana. E nós ainda somos espíritos, poderíamos dizer assim, recém-criados, mas um recém criados entre aspas, porque nós já passamos pelos diversos reinos, já passamos pelo reino mineral, pelo reino vegetal, pelo reino animal. Estamos agora recém-chegados ao reino hominal. Tanto é que nós pouco utilizamos do próprio cérebro que o corpo humano nos oferece. Usamos, tem alguns cientistas que dizem que utilizamos cerca de 3%. Então, meus irmãos, realmente nós precisamos observar isso. Como é que nós estamos em termos de nos observarmos, nos avaliarmos e tentarmos nos integrar ao pensamento divino? Essa é uma grande questão que todos nós precisamos trabalhar. Então, vem aí. Os benfeitores, através de Allan Kardec, nos dizendo, inclusive, que Deus é eterno, ou seja, ele sempre existiu. Mas para nós compreendermos essa eternidade, nós teríamos que ter um avanço cognitivo, um avanço intelectual maior do que aquele que nós temos no atual estágio. Mas Deus sempre existiu. Se alguém existisse antes dele, esse alguém seria Deus. E é difícil nós imaginarmos algo infinito. Mas é uma realidade. Para que seja Deus, é preciso que ele sempre tenha existido. Mas não é só isso. Ele é imutável, porque se ele se alterasse,
O universo não teria estabilidade, nada teria estabilidade, as leis não teriam estabilidade, e é imaterial. Vejam bem, por que que ele é imaterial? Porque tudo na matéria termina. Tudo que é material, ele nasce, cresce, se desenvolve e morre. A matéria, não o espírito. Então, ele é imaterial. Ele é único. Se houvesse muitos deuses, cada um teria certamente um modelo de atuação e não haveria unidade no universo. Então, Deus é o uno, Deus é o único, onipotente, todo-poderoso, porque tudo vem dele. Ele tudo sabe. Como nós pensamos assim, será que Deus sabe disso? Ora, ele tudo sabe, porque tudo é gerado por ele. Ele nos criou e ele vive em nós, e cada pensamento nosso reverbera no pensamento divino. Nós somos um livro aberto, totalmente aberto para Deus, soberanamente justo e bom. Então, todas as leis que governam o universo, elas são leis de justiça, de amor, de caridade. E toda vez que nós erramos o alvo, ou seja, que nós agimos não em consonância, em harmonia com as leis universais, nós geramos necessidades de retorno, de rearrumação, de reorganização. E aí, este caminho de harmonização com o grande todo, muitas vezes nos custa sofrimentos, nos custa trabalho, mas é assim que nós aprendemos. Já que Deus nos criou simples e ignorantes. E continua ele. Os seres materiais constituem o mundo visível ou corpóreo. E os seres imateriais constituem o mundo invisível ou espírito, isto é, o mundo dos espíritos. Então, em realidade, nós temos um mundo material. Nós temos o mundo dos espíritos, que é o nosso mundo originário, já que nós, antes de mais nada, somos espíritos. E é interessante que, como somos criados por Deus, ele é ao mesmo tempo nosso pai e nossa mãe divina, nós trazemos a genética divina por completo. Seremos iguais a Deus? Certamente que não. Porque nós somos criados, somos filhos, nós somos as criaturas e ele é o criador. Então ele sempre estará criando. Nós iremos avançar em evolução e cada vez mais teremos participações efetivas no concerto universal, assumindo a nossa missão, porque quando ele nos cria, ele também nos dá todas as potencialidades que vão sendo desenvolvidas para chegarem a ser atributos. E esses são atributos gerados pela nossa própria herança. Então, nós seremos seres relativamente perfeitos, porque absolutamente perfeitos, perfeito, só Deus o é. E aí continua. Ele criou, o mundo espírita é um mundo normal, primitivo, eterno, pré-existente e sobrevivente a tudo. Então, meus irmãos, o universo material, ele vai passar. Os planetas, em milhões e milhões e milhões de anos, vão sendo dissolvidos cosmicamente, mas se rearrumam. Então, o universo, ele tem o seu período. A eternidade, poderíamos dizer que é a eternidade universal, ela também tem seu período, né? Porque chega um momento que outros universos vão sendo criados, esse universo fica velho, se dissolve, o nosso próprio Sol, os planetas. Mas isso não é o caos, não somos nós que estaremos morrendo. É apenas como acontece com o nosso corpo quando morre. Nós nos desligamos dele. Mas sempre existiremos como individualidade. Quanto mais nós evoluímos, mais nós nos individuamos, ou seja, somos seres únicos. Não existe ninguém igual a você. Não existe ninguém como você. E você
é importantíssimo no concerto universal. Não existe ninguém que possa fazer do seu jeitinho o que Deus deseja que você faça. Mas como saber o que Deus deseja de nós, vivendo em alinhamento com as suas leis? O grande, melhor dizendo, obstáculo para nós é exatamente o egoísmo. Porque quando nós desejamos algo, realizar alguma coisa que fira a justiça, fira os direitos reais dos outros, fira a equidade, a harmonia, nós estamos ferindo a nós mesmos. Nada fazemos do lado de fora para fora que não traga inicialmente reverberações no nosso mundo interior, exigindo de nós uma rearrumação para nos adequarmos, nos harmonizarmos às leis, ou então, se fizermos o melhor, vai nos dar impulso evolutivo, nos trazendo saúde cada vez maior física, psíquica, espiritual e emocional. E aí, continua Allan Kardec nesse item 6 da introdução do Livro dos Espíritos. Ele diz assim, que o mundo espírita é o mundo normal, como nós já lemos. O mundo corporal é secundário. Ele poderia deixar de existir ou não ter jamais existido, sem que por isso se alterasse a essência do mundo espírita. Então, como falamos, o mundo material, ele vai ter um momento que ele vai se dissolver, né? Mas isso, fiquem tranquilos, que daqui a muitos milênios, porque o universo dura muito, sob a nossa ótica, né? A nossa ótica material. Mas chega um momento que ele se rearruma para melhor, cada vez melhor. E nós, indivíduos, espíritos individualizados, estamos a cada dia e a cada ciclo nos melhorando. Então, o mundo corporal, ele é secundário, ele poderia deixar de existir ou não ter jamais existido, sem que por isso se alterasse a essência do mundo espírita. Os espíritos revestem temporariamente um invólucro material perecível, morre, cuja destruição pela morte lhes restitui a liberdade. Olha que interessante, os espíritos revestem temporariamente um invólucro material perecível. É como se nós ganhássemos de vez em quando, né? Uma roupa, um traje espacial, tamanho pequeno, tamanho infantil, tamanho bebê. E aí, assim que a gente se integra, se enraiza nesse traje, ele vai se desenvolvendo e integrando as nossas características, as nossas conquistas, as nossas dificuldades. E nós iremos nos utilizar desse traje para termos as experiências que este planeta nos permite. Mais tarde, se as experiências se esgotarem aqui, nós seremos transladados para lugares onde teremos outros trajes espaciais. Estaremos nos utilizando de um corpo que estará em harmonia com a natureza, com o ecossistema do novo planeta. E assim vamos. Se não aproveitarmos as oportunidades de elevação e se ficarmos muito aquém do progresso do grupo que está neste planeta escola, nós seremos transladados para um outro planeta, para uma nova escola, menos adiantada, mas que esteja em harmonia com as nossas aquisições morais. Então, precisamos identificar como nós estamos na atual encarnação, pois sabemos, segundo nos revelam os Espíritos, através de Allan Kardec, no Livro dos Espíritos, e em obras subsidiárias também, que estamos passando por um período de transição, um planeta de provas e expiações, onde imperam as dores, como o planeta Terra, para um mundo de regeneração, onde o mal ainda vai subsistir, no entanto, o bem sobrevalecerá. O bem será
muito maior do que o mal. Vemos o mal aí como a ausência do bem, como o egoísmo em ação, como o orgulho em ação, e nós vamos alterando o nosso comportamento para melhor à medida que vamos amadurecendo espiritualmente, que vamos sofrendo as consequências das nossas escolhas egoísticas, que vamos percebendo aquilo que nos cabe fazer e vamos nos integrando ao amor, vamos desejando realizar o bem. Então, à medida que vamos caminhando em maturidade espiritual, emocional e psicológica e intelectual, nós vamos melhorando o nosso comportamento. Vamos reajustar os equívocos do passado e vamos criando, com o nosso comportamento equilibrado, novos modelos existenciais mais eficientes para a nossa felicidade e a felicidade daqueles que nos cercam e para o cumprimento das nossas missões, missões nos dadas por Deus para a nossa participação nesse concerto universal para qual nós fomos criados. Então, os espíritos que somos nós, os espíritos revestem temporariamente um invólucro material perecível, cuja destruição pela morte lhes restitui a liberdade, como já lemos. E aí continua: entre as diferentes espécies de seres corpóreos, Deus escolheu a espécie humana para a encarnação dos espíritos que chegaram a certo grau de desenvolvimento, dando-lhe superioridade moral e intelectual sobre as outras. Então, nós estamos nos utilizando de um aparelho ou de um traje espacial com maiores possibilidades. E estamos aprendendo a utilizá-lo. Muitos que ocupam esses trajes de seres humanos ainda estão caminhando para terem maior humanidade, para serem menos egocêntricos, para terem mais empatia, ou seja, sentirem mais a dor do outro, respeitando mais os seus semelhantes, tendo um outro tipo de comportamento com os demais. Então, nós estamos a caminho, porque em algumas questões já podemos estar bem, em outras, podemos ainda dar respostas mais agressivas, menos eficientes, que criem mal-estares e dificuldades e bloqueios. Então, nós, aos poucos, nós vamos nos liberando disso. Um momento como esse de análise do sentido da nossa vida, nos trazendo à tona que temos cada um de nós um propósito na existência, que a nossa vida, ela não está perdida por nós nos equivocarmos, mas nós caímos, nos levantamos e damos o melhor. É muito simples, meus irmãos, nós pensarmos que não deu errado tudo, eu quero começar de novo, vou desistir da vida. Não. Nós precisamos fazer o melhor. Nos equivocamos, percebemos que erramos, percebemos que demos um passo que trouxe tantas consequências perturbadoras para nós e para aqueles que amamos, para o nosso trabalho. Vamos mudar. Vamos observar o que há de possibilidades de reajustarmos no momento. Vamos fazer como fez Paulo de Tarso, que, mesmo perseguindo os cristãos, indo para matar Ananias, lá na que estava, ele estava indo para uma cidade, para a cidade onde estava aquele cristão que havia reformado o pensamento da sua amada Abigail. Então, ele estava no deserto, se encaminhando para lá, e ele cai no deserto e surge. Por que ele surge a figura de Jesus? Saulo, Saulo, por que me persegues? Isso no caminho para Damasco. E ele estava com soldados que o viram cair, viram uma luz, mas não conseguiram identificar a figura de Jesus. Mas ele, por acaso, se chafurdou ali na lama, disse: Senhor, quantas pessoas morreram pela minha perseguição? Eu mesmo estava indo matar Ananias. Saulo, ele tinha um comportamento terrível.
Quantas pessoas morreram em virtude da sua irracibilidade? Então, ele poderia ter dito: não tem mais jeito. Quantas dezenas de crianças, de famílias, de pais e mães que eu matei por serem cristãos? Mandei matar, ele próprio não matava, mas mandou matar, mandou executar. Então, ele poderia ter parado por aí. Mas vejam, a forma dele lidar com o seu erro é algo que nos estimula, porque todos nós trazemos equívocos de anteriores encarnações e dessa encarnação também. E precisamos observar que sempre há tempo, até o último instante da nossa encarnação, nós podemos nos arrepender. Não estou dizendo chafurdar na culpa, não, porque Paulo não se chafurdou na culpa, mas podemos dizer realmente: foi um equívoco, eu podia ter tomado um outro caminho. E eu lamento e peço ao Senhor que me ajude a me levantar, que eu tenha mais lucidez da próxima vez, que eu saiba me conduzir menos impulsivamente, que eu saiba calar-me diante de determinadas coisas e não falar aquilo que mais tarde eu possa me arrepender de ter dito. Tudo isso são experiências que a maturidade vai levando-nos a perceber, a conceber. Existe um pesquisador que foi biólogo, mas que trouxe grandes renovações no pensamento da pedagogia, que é Piaget, que fala que existe um conhecimento chamado de conhecimento proximal. E tudo que fazemos na nossa vida é um conhecimento proximal para nós ganharmos outras potencialidades que nos permitirão conceber melhor mais situações, maiores conhecimentos. Então, ele dizia o seguinte: esses conhecimentos proximais são aqueles sem os quais nós não conseguiremos aprender outras coisas. Por exemplo, na matemática, não adianta você querer começar a ensinar o seu filho a multiplicação se ele ainda não aprendeu a adição. Não dá para ensinar a divisão se ele não aprendeu ainda nem a somar. Então, o conhecimento da adição é proximal, no sentido de que é um conhecimento sem o qual o seu filho, a sua filha ou nós não conseguiríamos chegar à multiplicação. Mas é um conhecimento proximal para chegarmos a conceber a adição, você entender os números. Sem você conhecer os números, você não pode aprender a somar. Então, existem patamares que precisam ser definidos e precisam ser conquistados para que consigamos chegar a outros maiores. Então, há muitas encarnações, muitas coisas que passamos hoje são para nos dar um conhecimento proximal para que consigamos, daqui a duas, três encarnações, conseguir compreender e agir e realizar determinadas tarefas. Emmanuel, certa feita, falou a Chico que antes dele estar ali ajudando o Chico, através das obras que ele trazia e trouxe para todos nós, através da mediunidade santa do Chico Xavier, através da psicografia, ele teve uma encarnação anterior que ele escolheu no Brasil para estudar melhor a língua portuguesa. Naquela encarnação, ele foi um pároco com uma vida mais tranquila, mas ele aprofundou conhecimentos para que pudesse, quando Chico, seu orientando, seu pupilo, encarnar com essa potencialidade pujante que o Chico teve como médium psicógrafo, ele poder trazer com justeza uma linguagem apurada, porém uma linguagem lúcida, na qual ele transmitisse os ensinamentos do Cristo através desses romances magníficos, como quando falávamos de Paulo às portas da cidade de Damasco. Então, meus irmãos, vejamos os nossos erros, observemos os nossos desafios como conhecimentos proximais. Nós estamos aprendendo, nos equivocando, depois voltando, porque é impressionante, meus irmãos,
toda dificuldade que nós não conseguimos vencer, toda aprendizagem que nós não conseguimos realizar por completo, a própria vida nos traz, em cenários diferentes e com pessoas diferentes, muitas vezes, novamente aquele mesmo desafio. Em tudo, meus irmãos, nós podemos ver isso. Tudo aquilo que nós não quisemos trabalhar em determinado momento, ou então não conseguimos fazer da melhor forma, volta para nós. De maneiras diferentes, mas o conteúdo é o mesmo. Então, aproveitemos a oportunidade e, quando errarmos, não vamos chafurdar na culpa, mas na responsabilidade. É diferente. Pensa bem nisso. Bem, meus amigos, nós estamos chegando perto do nosso momento de stop. Nós vamos fazer uma pausa para o nosso intervalo, mas nós voltamos já já. Fique conosco na nossa Rádio Rio de Janeiro, 1400 AM, a emissora da fraternidade. Estamos apresentando Vivências com Jesus, com Yasmin Madeira. Estamos de volta, amigos, com o nosso programa Vivências com Jesus na nossa Rádio Rio de Janeiro, 1400 AM, a emissora da fraternidade. Eu agradeço a todos os companheiros, trabalhadores da nossa Rádio Rio de Janeiro, que estão dando aqui a maior ternura, o maior apoio para que eu possa, daqui da Espanha, realizar esse programa que está sendo gravado. Então, todos sabem que eu estou passando um período aqui na Espanha, vim dar um suporte para minha netinha, que acabou de nascer, e eu estou muito feliz, já sou vovó. E é uma alegria imensa estar fazendo esse programa da Espanha também, unindo os corações, porque sabemos que aqui, não apenas na Espanha, mas na Europa, há muitas realidades sobrepostas, muitas situações muito complexas. É lógico que nós sabemos que o nosso Brasil também traz desafios muito pujantes, mas também aqui. Aqui foi o palco de nossas dores do passado. Todos nós que estamos realizando o nosso processo educativo no Brasil somos vindos de lugares aqui no planeta muito antigos. O Brasil marcou a sua etapa histórica a partir de 1500, apesar de que nós já tínhamos aqui, no nosso Brasil os nossos queridos indígenas que compõem com muita energia, com muita gratidão, esse caldo maravilhoso que constituiu a nação brasileira. Mas sabemos que é mais recente, o Brasil é muito recente. Há universidades aqui que são muito mais antigas que o Brasil. Então, todos nós não temos dúvidas que todos nós tivemos passagens por aqui. Agradeço muito à espiritualidade superior ter me permitido recomeçar no Brasil a presente encarnação. Brasil, essa terra dos nossos melhores sonhos, né? Mas nós não podemos esquecer de que temos laços, e temos laços profundos. Então, quando eu retorno à Espanha, minha família é grande parte espanhola, nós temos muitas lembranças e muitas percepções. E ao começar, quem assistiu o nosso programa de hoje, que é um marco, né? Eu fazendo a gravação aqui, é um marco, me ouviu, viu? E nós estamos aqui, eu estou aqui no local bem intimista, né? Que é um quarto. Então, no escritório. Então, graças a Deus, e me ouviram falar que a espiritualidade superior, graças a Deus, já desde o iníciozinho da manhã, já estava preparando esse ambiente para que nós pudéssemos estar aqui realizando com eficiência esse momento espiritual, esse serviço espiritual que é o nosso programa Vivências com Jesus. E a orientação dos espíritos foi que nós tivéssemos o início realmente falando sobre Deus, porque estaremos falando não apenas
para os corações que nasceram nas terras brasileiras nessa encarnação, mas também estaríamos falando para espíritos comprometidos com as questões, sobretudo das perseguições aos médiums que houve aqui na Espanha, porque, como é do conhecimento histórico de todos, a Espanha foi um dos países onde houve perseguições mais cruéis, mais sanguinárias aos médiuns. Então, realmente, há todo um trabalho que está sendo feito a partir das nossas orações. E hoje, no início deste programa, nosso Vivências com Jesus aqui, é um marco muito significativo para a minha alma. Haveremos de fazer, se Deus quiser e permitir, se os benfeitores desejarem, nós estaremos assim, estamos muito desejosos de fazer em outros lugares também. Então, estamos caminhando na questão do Livro dos Espíritos e Kardec propôs logo de início a reflexão em torno da nossa fonte. E a nossa visualização de hoje vai ser realmente a nossa atividade interna de abertura para as percepções da presença de Deus em nós. Nós vamos continuar aqui falando que há no mundo, há no homem, segundo Kardec, fala no item 6 da introdução do Livro dos Espíritos. Gente, vão lá. Vocês vão amar esse item 6. Ele diz, é um item grande, no qual Kardec faz um resumo maravilhoso da doutrina espírita. Então, ele diz assim, há no homem três coisas. O corpo, ou ser material análogo ao dos animais, e animado pelo mesmo princípio vital. É um princípio vital que nós temos animando esse corpo, que é o nosso instrumento de trabalho, é o nosso instrumento de aprendizagem aqui, enquanto encarnados. Então, esse corpo é animado pelo mesmo princípio vital que anima o corpo dos animais. Mas nós não temos apenas um corpo. Então, olha só. Há no homem três coisas. O corpo, aí vai ele seguindo. A alma ou o ser imaterial, espírito encarnado no corpo. Então, nós somos uma alma. E Kardec, de forma bem didática, ele explica que quando ele fala espírito, e ele escreve essa palavra com um E maiúsculo, ele se refere a nós, espíritos fora do corpo. Quando estamos enraizados em um corpo, ou seja, quando estamos encarnados, ele se refere à alma. Então, essa, para a doutrina espírita, é a distinção entre espírito e alma. Mesma coisa, Kardec utiliza com o mesmo significado, só que quando ele se refere à alma, ele está se referindo a um espírito encarnado. E quando ele diz espírito, ele está se referindo ao espírito que se encontra no plano espiritual, muitas vezes errante, ou seja, entre uma encarnação e outra. Errante não quer dizer que fica errando, quer dizer um espírito ainda ligado às necessidades educativas do processo reencarnatório. Então, o espírito que ainda necessita encarnar para aprender, não estou me referindo aos missionários, a espíritos nobres que muitas vezes vêm para nos trazer ensinamentos. Mas me refiro, e Kardec se refere ao espírito errante, aquele que ainda necessita encarnar e que passa um período no plano espiritual e um período encarnado na Terra. Daqui a pouco voltaremos ao plano espiritual, lá passaremos um tempo reciclando o nosso aprendizado, nos auto-observando, verificando o que nós precisamos ajustar, aquilo que já estamos bem, e com os benfeitores espirituais sob a supervisão desses orientadores, estabelecermos os pródromos de uma nova encarnação. Então, nós somos todos espíritos errantes, ou seja, no significado dessa palavra utilizada por Kardec, entre nós, quando desencarnamos, somos espíritos errantes, estamos entre uma encarnação
e outra porque ainda necessitamos voltar. Atualmente, nós estamos encarnados, não somos errantes, nós somos espíritos encarnados, que Kardec didaticamente designa de almas. Tudo bem, gente? Vamos dar continuidade, então? Ele diz, então, que há no corpo, há no homem três coisas. É o corpo, a alma, que é o ser imaterial, que somos nós, e o laço que prende a alma ao corpo, que é o princípio intermediário entre a matéria e o espírito. Então, nós temos um laço que nos prende ao corpo físico, que nos enraiza no corpo físico, que Kardec depois designa como perispírito, e que faz uma verdadeira análise acerca da importância deste perispírito, porque é o corpo que nos acompanha para a parte espiritual. E que quando reencarnamos, funciona como um modelo organizador biológico. Ele traz todas as nossas conquistas nele gravadas, a nossa história biográfica como espíritos. Ele, inclusive, vai evoluindo, vão sendo ativados no perispírito nosso, potencialidades vão sendo ativadas que nós nem imaginamos que possuímos, mas que à medida que vamos caminhando, desenvolvendo-nos emocional, espiritualmente, moralmente, psiquicamente, intelectualmente, nós vamos ativando as potencialidades dessa verdadeira nave espacial que é para nós, esse traje especial, que é o nosso perispírito. Então, ele fala assim, que tem assim o homem duas naturezas. Pelo corpo, participa da natureza dos animais, cujos instintos lhe são comuns. Pela alma, participa da natureza dos espíritos. Então, nós somos espíritos, almas, porque estamos encarnados, mas nós temos instintos. Nós temos um corpo físico que traz também suas necessidades. Nós precisamos nos alimentar adequadamente, precisamos nos exercitar adequadamente, precisamos cuidar do corpo. Mas, meus irmãos, como somos espíritos imortais, somos almas, espíritos reencarnados, nós também necessitamos de um alimento espiritual. E não é à toa que Jesus nos fala que ele é o pão que veio do céu e que ele deseja que nós o comamos como um pão. E muitos dos seus seguidores, isso está logo no início do Evangelho de João, tão chocados que ficaram, se afastaram. E ele falou, por que estáis chocados? Eu estou falando em espírito. Então ele traz-nos um alimento. Porque como espíritos nós também necessitamos de alimento. Sem esse alimento nós ficamos deprimidos, nós ficamos angustiados, nós ficamos sem forças morais para empreendermos o nosso processo educativo na Terra. E que é esse alimento? O que é esse pão que veio do céu, esse maná dos deuses que Jesus nos veio trazer? São as leis divinas postas em ação, que nos colocam em vibração quando nós agimos de acordo com as leis de justiça, de amor e caridade, quando nós saímos mais de nós para olharmos as necessidades dos outros e para nos apercebermos como irmãos de todos, integrantes da família universal, nós nos abrimos em sintonia com um maná, com uma energia que existe dentro e fora de nós, mas que para que nós a integremos em todos os níveis do nosso ser, nós necessitamos verdadeiramente estarmos em vibração, em sintonia com as leis divinas. Isso nos faz sair da posição de criaturas meramente para filhos de Deus. Isso nós percebemos claramente no início do Evangelho de João, que não basta ser criado por Deus para ser filho. É preciso que nós nos posicionemos, que saibamos sair daquela situação do filho pródigo, que é aquele que utiliza todos os recursos que ele tem por direito, por ser filho de Deus, que no caso, nessa parábola, Jesus coloca Deus como o pai de família, aquele senhor
responsável pela grande fazenda, pela grande vinha, pela grande tarefa. Então, ele representa aquele filho mais novo como aquele que recebe a herança, que desejou receber, vai para terras distantes, que poderíamos entender como essas terras distantes, como verdadeiramente até a própria encarnação. E a partir dessa encarnação, ele se esquece de ser filho e passa a utilizar aqueles recursos recebidos como herança apenas para usufruir de prazeres pessoais. Essa é a saga do egoísta, aquele que utiliza seus olhos, sua boca, sua inteligência, sua vitalidade, ou a sua consciência, ou a sua espiritualidade, enfim, os recursos que tem, que se diferenciam de uns para os outros. Nós sabemos disso, que uns de nós temos mais potencialidades ligadas à área tecnológica, outros ligados à espiritualidade, outros ligados à música, outros ligados à matemática, ao português, à história. Uns são maravilhosos como amigos, como pais, enfim. Todos nós temos as nossas múltiplas potencialidades diferenciadas, mas podemos usar apenas em favor de nós mesmos ou podemos colocarmos como canais através dos quais Deus age e dizemos: eu e o Pai somos um, porque o que eu desejo é o que o Pai deseja, e o que eu faço é o que o Pai me aponta para fazer. Mas como é que ele aponta para fazer? Ele aponta através da nossa consciência. Porque nós percebemos, meus irmãos, em todos os níveis do nosso ser, até no físico, quando estamos fazendo algo que é correto. Porque nos traz uma alegria, um bem-estar, pode ser até um pouco sofrido. Mas quando tomamos uma decisão que é a correta, nós ficamos mais felizes. Parece que tudo em nós palpita em Deus. E nós percebemos quando estamos realizando algo que não é correto, porque exuda de nós. Então, esse exemplo que Jesus nos dá, do filho pródigo, quando ele chega a utilizar todos os recursos, ele os perde. Por quê? Porque nós só mantemos e só multiplicamos quando fazemos o bem, quando desejamos colocar em ação essas energias, não apenas em proveito próprio, mas em proveito dos demais. Nas leis sagradas de Deus, nós temos o que damos. Mas ele viveu apenas para si, para amealhar gozos pessoais. Portanto, ele se transformou qual a figueira seca, ressecada, que também faz parte de uma passagem do Cristo. Então, ele perdeu tudo. Mas quando ele perde, ele se lembra da paternidade. E aí ele deseja retornar. E ele planeja chegar à casa do pai e dizer: faça de mim o que fazes com o servo. Porque, segundo o exemplo dado pelo Cristo, que toca profundamente quem conhece a cultura judaica, ele chegou a comer as bolotas que eram dadas para os porcos. Quer dizer, a mais degradante situação que alguém poderia chegar. E ele teve forças para se levantar e buscar o pai. Mas quando ele chega nas terras paternas e o pai lhe avista, o que o pai, no exemplo dado pelo Cristo, faz? Até contrariando a postura paternal da época, Jesus coloca aquele pai, no exemplo que dá, como alguém tão apaixonado pelo filho que saiu a correr para buscar o filho, foi ao encalço do filho, e alegre porque o filho estava morto e reviveu. Olha, é muito interessante isso. Quando nós vivemos apenas em proveito próprio, nós estamos mortos. Mas quando vivemos dentro de um concerto divino, de amor, de amparo, de serviços no bem, nós estamos na situação de vivos. Podemos retirar esse ensinamento de várias passagens de Jesus, no seu Evangelho de Amor. Então, o que ocorre? Ele é recebido com infinita ternura. E aqui eu
acontece com todos nós ao longo do tempo, das encarnações múltiplas. Certamente tivemos aquelas nas quais olhávamos tão só para nós mesmos e estamos despertando para o nosso propósito dentro do concerto universal. Então, amigos queridos, nesse momento, vou terminar a leitura de apenas mais um pontozinho desse item 6, do Livro dos Espíritos, da introdução do Livro dos Espíritos. Nós já vamos começar a nossa visualização terapêutica, mas eu convido vocês para lerem esse e estudarem esse item, que dará certamente ânimo, vontade de lerem a obra inteira, que é magnânima, do Livro dos Espíritos. Então, aqui ele diz assim: o laço ou perispírito que prende ao corpo o espírito é uma espécie de envoltório semimaterial. A morte é a destruição do invólucro mais grosseiro. O espírito conserva o segundo, o perispírito, que lhe constitui um corpo etéreo, invisível para nós no estado normal, porém que pode tornar-se acidentalmente visível e mesmo tangível, como sucede no fenômeno das aparições. Eu quero compartilhar com vocês uma aparição que eu vivenciei e que foi para mim um divisor de águas. Eu era muito menina, eu devia ter em torno de uns 11, 12 anos, porque foi numa casa onde nós moramos e não chegou a 13 anos eu saí de lá. Minha mãe se mudou. E eu acordei de madrugada, eram dois andares, eu desci, então eu estava acordada, eu desci para beber água. Eu acordei com muita sede. Então eu estava bebendo água e eu senti uma espécie de... Eu fiquei toda arrepiada, da cabeça aos pés. E naquele arrepio, eu tenho uma vontade de girar. E eu viro, deixo o copo sobre a pia e eu viro. E quando eu viro, meus irmãos, eu dou de frente, assim, estava numa distância de menos de 2 metros, um irmão espiritual. E depois eu fui descobrindo, por sonhos, por visões e por confirmações de médiums, que foi meu pai, numa encarnação na qual eu tive no Brasil, como escravo. Ele era escravo também. Uma encarnação muito especial para minha alma. Muito, muito especial. Uma recordação muito boa, que me dá forças. Porque as dificuldades que nós vivenciamos ali, sem, graças a ele, a esse irmão que eu chamo de irmão José, graças ao poder, à autoridade amorosa dele, não apenas eu, como aquele grupo que ali encarnamos, resgatando os nossos equívocos do pretérito, nós conseguimos não nos desesperar ou revoltar. Graças à postura orientadora, à abnegação, à autoridade espiritual, moral desse irmão, que, a quem eu devo tanto. Então, essa aparição dele foi perispiritual. O seu corpo, por algum motivo, e certamente hoje eu entendo, porque nos momentos mais dramáticos da minha vida, mais difíceis, eu me lembro, e me lembrei, dessa aparição dele, que me dá um conforto grande. Porque eu não tenho vergonha, e muito menos, nada me impede de contar, de compartilhar. Por quê? Porque é uma das coisas que ele falou: eu não vivenciei aquilo para mim apenas. Acredito que os companheiros que estejam nos assistindo acreditem na minha palavra. Então, isso fortalece a nossa fé,
sabermos que nós somos imortais, que há irmãos que todos nós temos, que nos amam e que velam por nós, que nos ajudam em nossos momentos mais difíceis. Você que está aí nos escutando, nos vendo pela internet, tenha certeza que você não está só. E que esse período, se você estiver passando por um período de desafios, esse período vai passar. E que ao seu lado existem espíritos que te amam infinitamente. Fale com eles. Peça o amparo a eles. E hoje, eu peço que você agora relaxe. Porque a nossa visualização é para nos encontrarmos com eles. E vão nos trazer, com o auxílio das conquistas que eles já tiveram, a possibilidade de sentirmos um pouquinho mais a presença de Deus em nós. Portanto, relaxa agora o seu corpo. Vamos voltar a atenção, o foco, agora, para nós mesmos. Há uma técnica ancestral que nos ajuda de forma rápida. Coloque a atenção nas narinas, a respiração. Você começa a sentir fria quando o ar entra, aquele toque do ar nas paredes sensíveis das narinas, aquele toque mais frio com a entrada do ar, o toque mais morno e úmido com a saída do ar, o toque mais frio. Quando o ar entra e mais morno quando sai. Sem a pretensão de alterar o ritmo respiratório, apenas sinta isso. Sinta e observe. Identifique o ar entrando, o ar saindo. E com isso o seu corpo relaxa. A musculatura em torno dos olhos começa a relaxar. A musculatura em torno da boca, os ombros, os braços, as costas. Você solta as amarras do abdômen, as pernas, os pés. E assim, de forma calma, você pode até se sentir num lindo campo de girassóis. E nesse campo, você pode se perceber envolvido, envolvida por uma luminosidade sublime. O ar parece uma seda. O ambiente é um ambiente de profundo silêncio e paz. Os girassóis, todos, estão no contato, virados para a luz solar. Você é ali, como um girassol. Se embebendo desse alimento divino, dessa luz, e tamanha é a sua paz, que você pode se sentir levitando sobre os girassóis, subindo, subindo, docemente, protegidamente, saudavelmente. E você subindo, você consegue ver do alto os girassóis. E você olha, olha para esse sol que não magoa os seus olhos. Você sente uma energia divina penetrando em você e atraindo você. E você começa a sentir-se neste sol. Pura energia, doce, suave,
que penetra pelos seus poros, realizando aí a sua saúde, o seu bem-estar, a sua força. Você recebe essas bênçãos de renovação e as estruturas genéticas contidas a nível perispiritual que fazem você perceber a cada dia mais a presença de Deus são acionados. Todos os filamentos genéticos que expandem a sua consciência para a percepção de Deus são acionados agora. A nível perispiritual e em contrapartida a nível físico. Porque o perispírito está ligado célula a célula, molécula a molécula, ao seu corpo físico. Sinta jatos de luzes que no seu campo de percepção podem ser multicores ou apenas brancos ou dourados, seja como for que aparecerem. É uma realidade, mas uma realidade espiritual imaterial, mas uma realidade. Agora, você está se preparando para retornar. Isso. Você recebeu muitas bênçãos que vão ser a cada dia mais expressivas. Você vai perceber mudanças para melhor em todos os níveis do seu ser. Coloque atenção nas narinas agora. O caminho que você fez para iniciar essa visualização é o mesmo que você faz para retornar. E ao retornar ao seu corpo, você pode orar a Jesus. Mestre, Senhor das nossas vidas, te buscamos, Senhor, rogando que o teu amor abençoe a todos aqueles que estão acompanhando esta vivência contigo. Envolve-nos, Senhor Jesus, amplia a nossa consciência e ajuda-nos a caminharmos no sentido, no propósito de dizermos assim um dia, eu e o Pai somos um. Permanece conosco, Senhor, mas não apenas amparando-nos, mas a humanidade inteira. Ampara os processos evolutivos do Brasil, os processos evolutivos da Espanha, da Península Ibérica, Portugal, de todos os países deste planeta, essa escola de nossas almas. Em quantos deles já nascemos? A quantos estamos ligados? Que a vossa luz abençoe a todos os irmãos que na terra realizam o seu processo evolutivo. E que a tua paz, Senhor, esteja conosco agora e sempre. Um beijo em seu coração, minha amiga, meu amigo. Estaremos juntos na próxima quarta-feira, no nosso próximo programa. Fiquem conosco. Um beijo a todos. Até lá. Acabamos de apresentar Vivências com Jesus. Produção e apresentação, Yasmin Madeira.